Foi! Tô red school, cagado. Correu tudo, vamos correr, vamos atrás, vamos atrás. Vamos atrás, vamos atrás, vamos atrás. Destrone pra ele aqui, tô sem nada. Também deixa eu comprar lá, mano. Dá pra eu vou atrás, cara. Caralho, mano, meu FPS tá muito baixo, não sei porquê. Mano, tem duas SD e 30 Strong. Eu não sei o nome dos caras.